gente, agora eu tô dentro aqui do navio, a gente tá prestes a assistir a um vídeo de apresentação. Não é isso, depois de 5, 4 horas esperando na fila, agora eu tô aqui dentro do navio, é isso aí. Tá aqui agora no café, já fizemos um mini tour pelo navio, já fizemos umas comprinhas já, tá muito, muito legal. O cheirinho de café que tá maravilhoso, dá até vontade de comer assim, aqui jantar, um chá, tá ótimo. Até porque a gente ficou maior tempo esperando fila. Mas foi bem legal, foi bem legal. Recomendo a todos chegar cedo. Foi isso. Esse foi o nosso adeus a Logos Hope. Foi uma boa viagem, bom tour.